Sabe aquela sujeira chata no teclado, no carro ou nos cantinhos do sofá? Parece que nada limpa direito, né? Eu também achava, até descobrir isso aqui. Parece pequeno, mas tem uma potência absurda. Ele suga poeira, migalhas, cabelos e até areia fina. E o melhor, é sem fio, recarregável e cabe na mochila. Usei no carro, na mesa do PC e até na gaveta da cozinha. Não faz barulho alto, tem filtro lavável e bico para os cantos. Depois que comprei, limpo tudo em minutos, sem esforço e sem bagunça. O link tá aí. Compre antes que acabe.